아무 날이 되려났어. Inimigo no ar. Força soviética! Monte aliado na área. Armando mina! Tô atrás de você! Mandando bastão de choque! Plantando mina! Perde o ritmo. Novo pente.
Tô atrás de você. Mina. Forças confirmadas na contato inimigo. Armando mina. Armando mina. Choque lançado! Um minuto restante. Plantando, trocando de pente. Ficando sem tempo. Trocando de pente. Solicitando reconhecimento aéreo. Entendido. Faltam 30 segundos. Pacote de ajuda pronto.